Alô, alô, ei, sound, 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 hello, sound, sound, hello, sound, sound, alô, sound, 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 beleza, beleza, meus crias, beleza. Tá aqui que é Feliz Dia das Crianças, Last of P, mas não, Sublime RP Dirceu Vida Louca. GTA. Grand Rap. Auto. Vamos, BS, vamos, BS, vamos. Não quer achar aqui, velho. Grande ladrão de automóveis não tinha. Oh. O grande ladrão de automóveis não tá achando ninguém. Que estranho. Ah, agora show. Concluído. Aí, foi carregado. Ah, primeira vez testando aí o PC com configuração nova aí pra ver como é que vai rodar. Nem mexi nas configurações gráficas do GTA aqui. Mas acho que tá de boa, vamos lá. Pegar meu flash GT Vapid aí, vou procurar aqui. Bora ver isso, cara. Vambora. Eu vou lá fazer o trampo de caminhoneiro.
tinha a graninha do dia, fazer o trampo de caminhoneiro. Daqui a pouco entra o irmão do Dirceu. Senão depois não consegui entrar. Ah, vou esconder. Ó, esse é o Dirceu, tá com o cabelo todo extrapolado. Quem não conhece, ó, esse aqui é o Dirceu Fagundes. Alô? Alô? Ué, tá aberto? Configurações. Tá aberto aqui o áudio? Alô? Modo microfone, desligado, ligado. Voz. Ah, tá, pressionar pra falar. Alô? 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 Aí não quer pegar agora. Ah, tá. Alô? Tá, tem que mudar aqui em configuração. Configurações. De ativar radar de viatura. Não, pô. Visualizar, trancar, rejeitar. Open, close, help. Open the smartphone. Ligar veículo. Interação de certo para baixo. Distância de voz é home. Diminuir frequência de rádio. Dialogar no rádio. Não, dialogar no rádio eu vou trocar. Aqui, ó. Dar frequência do rádio. Ativação nitro. Abrir o chat. Menu principal. Ué. Pressionar para falar. Pronto. Alô? Aí. Alô? Ei, som. Teste, teste, som. Ei, ei. Aí, top. Deixa eu saber aqui. Quero abrir aqui pra mim ver quantos... Ah não, tem um comandinho, né, que tu usa no GTA, mas eu não lembro qual comando é. Drivers não. Aqui, ó. Overlay. Overlay. Ele não tá reconhecendo o GTA como jogo aqui, pelo que eu tô entendendo. Estranho. Ah, vamos assim mesmo, tá, tá de boa. É, vamos pegar aqui o Howler, que é o mais barato. Pegar. Vamos pegar aqui uma carguinha, né? Vamos entregar madeira. Eu tranquei o carro lá. Não lembro. Vou ter que depois trocar o cabelo, velho. Não tá certo esse cabelo. Veículo destrancado, veículo trancado. Show de bola.
caminhão. Calma! Só tô clicando no shift várias vezes. Isso aí. Vamos ver se o caminhão pega no trânsito. Ah, não posso esquecer que não tem freio, ó. Olha só. Mas não tem freio, pelo amor de Deus. Eu acho que aqui é muito ruim, né? Mas aqui faz uma volta imensa por ali, né? Não sei se é mais rápido. Vamos ver se é mais rápido. Acho que já esse rádio tá chato pra caramba. Vinewood Boulevard Radio with Nate and Steve. Vambora. Então eu vou tomar um banho aqui na live. Perdi. Para! Nossa, tô sem cima. Tá tanto meu bagulho, já tirei isso. Imagina se acontece isso, eu tô a milhão com meu outro carro sem cinto. Tô lascado. Né? Eu me lasco. Vou pegar aqui a faixa, vou ver pela faixa. Acelera. Pera. Posso compartilhar um link pelo Discord? Lá, o mano de Irsas, caminhoneiro, levando madeira atrás. Caminhãozinho não anda muito não. Mas já vou garantir os 5 pilinha. Tô sem dois monitor por enquanto. Aí eu tô tendo que ver o chat pelo celular. Quando, se alguém seguir, manda um negócio no chat, porque eu tô sem os eu ainda tô sem os avisos na live. Pra me ajudar muito a saber se tem alguém que tá se inscrevendo. Tem um polo, na verdade.
cara tá querendo ultrapassar, velho. Ultrapassa, velho. Vai lá, vai fundo. Ah, achei que tinha passado. Ah, não, pode passar agora. Pode, pode. Agora eu vou deixar, agora vai ser bonzinho. Pode passar. E de trás também, pode passar. Pera. Vai, pode passar. Passa. Vamos. Vamos que eu tô ferrando com meus pneus aqui. Acelera, caminhão. É o bagulho de asa lá. Quebra a asa, né? Não lembro mais como é que o caminhão faz. Esse aqui. Só tipo de ladinho assim. Vocês estão loucos? Eu queria que eu louco, né? Vocês pararam no sinal e eu que passei cruzado. Pra quem tá louco é eu aqui. Eu achei mais rápido por aqui mesmo, viu? Já tinha feito esse trajeto uma vez, mas não foi tão rápido não. Eu não, quer dizer, esse trajeto aqui não, né? Essa entrega. Mas eu fiz outro trajeto. Abriu pra mim. É. Será que eu vou pegar pedágio? Tem pedágio agora? Será que realmente tem pedágio agora? Pedágio. Meu amigo falou que tinha pedágio. Meu amigo que no caso interpreta o irmão do Dirceu, né? É o Zé Fagundes. Se eu não me engano, eu tenho que fazer assim. Vai vir aqui e clicar aí, né? Não é? Tem que vir bem aqui na marcação. Aí, rapaz. Agora a gente tem que voltar. Mas não sei se vai voltar pra onde a gente veio. Acho que vai, viu? Sinto. Posso dizer, porque agora o caminhão tá violento, agora tá leve. Leve, leve, solto. O caminhãozinho agora até drift vai fazer, ó. Aí. Não vai não. Ai! Nossa, não tem como assim. Nossa. Tô mal. Agora vamos pegar a graninha, né? Pô, mais rápido por aqui mesmo, velho. O cara falou, tá falado. Mais rápido por aqui mesmo. É isso, é o papo. Aí depois daqui, eu vou ir lá pra City. Eu acho, né, que fazer o trampo de... Qual é o nome? Pega de valores. Legal.
Oh, faltou um modzinho de pipoco nos carros, botar pipoco, quem quiser, né? E também nas caminhonetes, quando ela for a diesel, botar o pente na turbina. Tá ligado? Vai ficar da hora. Para os caminhões também. Esse aqui, ó. Esse aqui ia ser da hora botar um pente na turbina. Pena que não dá pra trabalhar mais de caminhoneiro. É só uma rota por dia. Senão eu já até instalava meu G920 aqui. E era nóis. E o seu caminhoneiro. Agora embalou. Agora vai desembalar. Vambora. A qualidade aqui da live. Boa. Pronto. Nossa, tem que comer. Ó, não freia, ó. Meu Deus, meia hora pra frear. Vou botar esse aqui fora. Lá, né? Aqui assim, ó. Panfletinho fora, Coca-Cola vai fora. Como assim, ó? Hambúrguer. O hambúrguer de soja danificado. Opa, botei um hambúrguer pra cá, mesmo botar um sanduíche. Ah, o sanduíche alimenta bem, cara. Aí deu sanduíche pra fome. Tá, não tem que ir assim não. Tá, uma eguinha. Mais uma eguinha. Depois vou encher essas garrafas d'água, viu? Não sei aonde, mas vou encher. A gente tá pinchando um hospital ali. Um hospital aqui pra cima que dá pra. Aí dá pra encher a garrafinha pra gente passar sede, né? Ah, tem que parar aqui pra ganhar dinheiro. Aí, ganhei 4.918. Achei que ia ganhar 5 mil e pouco. E agora eu só vou poder trabalhar de caminhoneiro amanhã de novo só. Tem que arrumar esse cabelo. Não dá mesmo pra pegar mais aqui, não.
Aguarde 23 horas para trabalhar novamente. É, não, não vai fazer nenhuma entrega. Vambora. Agora nós vai lá. Cortar o bebelo. Vai cortar o bebelo. Aqui é só loja de roupa. Eu quero cortar o bebelo. Não cortar aqui, tem um berbereiro. Cinto, né? Posso esquecer do cinto, é precioso o cinto. Da hora, velho. Caminhãozão a diesel. Tem um caminhonetão a diesel aqui, ó. Pique Ram. Fazer o barulhinho de turbina. Sorte que o pai aqui é o dono do toque. Esse carro é bom de dirigir, cara. Sertões aqui, ó. Ó. Curva. Ihu. Ó. Carro é bom, velho. Carro é bom. Cabelinho mais curto que tiver aqui. Vamos ver. Opa, rapaz. Vamos cortar o cabelo, ó. Que bicho feio. Meu Deus. Corte de cabelo. Meu Deus, não dá pra ver nada. E agora? Ué, esse aqui ficou da hora, fio. Vai esse. Gostei. Gostei desse aqui, viu? Deixa eu ver se deu queda de quadra aí, que eu acho que deu queda de quadra. Quadros perdidos, 2.700 e... Sei lá, deu uma quedinha de quadra aí. Opa, tem um hospital aqui, né? Esqueci o freio de mão. Não sei que eu liguei a luz alta. Clicar pra tirar o cinto, liguei a luz alta. Tudo a ver. Botar uma aguinha aqui, ó. Ficou da hora esse cabelinho do Dirceu, velho. Não sei quantas garrafas eu tenho. Tem duas garrafas vazias, então dá pra encher. Deu. Dá pra usar isso que tem jogado. Ah,
Parecia pleira aquela caminhonete, do jeito que andava, velho. Tá, vamos tentar descer agora pro sul. Descemos ou não descemos pro sul? Descer, né? E aqui, ó, carga de alto valor é aqui, hein? É. Não, não quero ir por ali. Não. Eu não passo. Ah, não. É, não vou passar na frente da PR, não. Será que nós estamos aqui? Estamos aqui. Vamos tentar vir por dentro aqui, ó. Vamos fazer uns trajetos pequenos pra gente não se perder. Bora. Esse cara aqui é bom na terra, velho. Tá muito baixo. Acho que vou subir ele. Da roça mesmo. Vambora. Esse quase que é um freio, né? Não foi. Tá já tido. Repressa com minha mãe. E agora foi. Essa curvinha foi pique rally, filho. A gente segue reto. Deixa eu ver se já vai liberar aqui pra nós. Aham, pronto. Desviamos da PRF. Vambora. Esse carro aqui é tripão, filho. Tem mão, ó. Duzentos! Nunca bati 200 com esse carro, velho. Ó, curvinha boa. Sem usar o freio de mão. É aqui? Será que é aqui? Ai. Pelo que eu tô visto aqui, não é aqui não. Quer, né? Mano, você mesmo não quer mais pular obstáculo, escada. Não sou, bicho, velho. Será que é aqui dentro? Aqui, ó. Acho que é por aqui.
Ali, ó. Com certeza é aqui. Opa, mudei. Opa. Bom, cara, onde é que eu pego o caminho aqui, ó? Crashou? Não crashou? Boa! Oh, tô bonitão assim. De onde é que eu pego as entregas? Eu já tenho aqui no bolso? Não. Será que tá dentro do caminhão? Deixa eu ver aqui rapidão. Só eu fazer a rota. Nossa, só tá tudo por ali. Ah, tá. Hey, buddy, you good? It was all right. The fish was overcooked. Recebi informações de alto escalão. Preciso subir no elevador e pegar os malotes. Ali, será? É não? Aqui? Temos aqui agora. Tem que vir no cofre? Caramba, que cofre leve! Fiquei preso, né? É isso aqui. Eu tenho que pegar esses saquinhos. Pelo visto, né? Será que não é mais fácil pegar assim? Não. Caramba. Vai longe, hein?
que nós pegamos. 20 malotes. Tem mais, ó. Água aqui pra ficar esperto. Vamos de novo. Já cresceu os saquinhos aqui de novo. Já acumulou. Tem uma caixa, não? De novo, tô comendo coisa. Fiquei no lugar errado. Nossa, eu achei esse aqui esses dias aí perdido na cidade. Achei que eu tinha achado o ouro, né? Não valia nada. Quando eu li, esqueci malote. Nossa, tô rico. 100 casinho na conta do pai. Opa. Dá pra encher. Tem que carregar o celular também ainda. Celular sem bateria. Ficar esperto. Quase, hein? 30 quilinhos. Só de malote. Vou pegar mais uns aqui. Tenta malote. Agora acabou. E aqui? Não sei mais agora pra onde é que eu... Okay.
você. O que é que eu uso aqui pra entregar aqui? Entregar mesmo? Entreguei? Entreguei. Só uma entrega, acho que dá pra entregar. Aqui ó, aqui já do lado já vou comprar o carregador para o celular. Olha isso, cara. O que tá dando com esse carro? Vou comprar aqui. Ah, dá pra entregar aqui também. Opa. Vou botar isso aqui pra cá porque eu tô entregando a coisa errada. Vou passar aqui com o homem. É tu que tem o carregador pra mim? Power bank. Tu mesmo. Aí, será? Pé. Rapaz, deixa eu ver o que tem. Ih, tu compra coisa, né? Tu não vende. Não, tranquilo. Aqui.
Pera aí. Cadê aqui o negócio? Crazy! Nossa, cara. Gringolou. E agora voltou do nada. Próxima TM eu vou depositar já. Vou ficar mais esse dinheiro, não. Aqui é 2. Tá, quase que esqueci. Depositar 5.000 eu tenho, né? Os 400 pode ficar. Ué? Ah, é lá. Se fosse dar ponta. Greg, agora é o que dá ponta, né?
Opa. Eu vou depositar também, eu tô com 1232. Isso. Acho que era isso. Aí, eu tô com 20 mil na conta. Mara, tô ficando rico. Mano, o Jason tá ficando rico, rapaz. Rico, rico. Pô, eu vou dar uma olhada aqui rapidão. Será que dá? Eu vi se tem alguns carros diferenciados. Ah. Que lindo esse carro aqui, velho. Porschezão. Porscheira. Vou conversar com o senhor aqui. Abriu. Ah, é os mesmos carros de lá. Eu quero focar num carro que seja barato e que tenha bastante porta-mala. Pelo menos aí uns 50 kg. Ó, 40 aqui, ó. Ô, caminhonete, velho. 30 mil. Tá longe essa daí, não. Essa aqui tem 30 kg. 30, 40. É, 40. Essa aqui é uma Bobcat, é muito lenta. Aqui, ó. A Bison é tri, cara. Mas não sei se essa aqui é a 4 portas. Mas, nossa, 60 conto. Minha prima caminhonete, fio. Caminhonete com mais quilos. Pô, essa aqui ia ser legal, hein? Olha... G Burrito, Paradise Bravado. Essa aqui tá interessante, fio. Não, mas essa aqui tá mais interessante ainda. Essa aqui é top, né? 90 conto. Caro. Mas quando a gente acertar tudo. Olha. Olha. Uma Ferrari. Uma BMW. E uma. RS6, aquela mesmo. O tiozinho da musiquinha. Tá fechado, né? Mas de novo?
vi que é ali em cima. O que dá pra entender é... é em cima. Aqui em cima. Opa, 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 aqui me entrou. Ele 600 depositar. Mais 1.600. Get a fucking prescription. Eat shit. Escapando o gringo, né? Isso aqui tem um monte de caixa. Tá bom. Olha na pista. Agora peguei a parte boa. Que é um caixa do lado do outro praticamente. Quase foi, hein? Alguém dando fuga de moto. Vai não, não.
Alô? Hello, rapaz! Ô, oh, irmão, bom? Bom demais, senhor! Vem cá! Tá de boa, tá de boa? Como é que tá a situação aí? Rapaz, eu tô... Tô fazendo umas entregas aí de uns malotes, homem. Entendi, entendi. Ô, seguinte, rapaz. Se você quiser dar uma colada aqui no burger aqui, tem uma coisa nova pra te mostrar e pra te apresentar aí, tá? Uma coisinha nova? É um negócio novo aí que aconteceu hoje durante o dia, viu? No Burger Shot ali? É, tamo aqui eu e o gringo aí, tá? Chega aí que nós já te contemos toda a novidade, viu? Ô, tranquilo, irmão. Beleza. Vai demorar, não? Ô, rapaz, eu tô com... Não, não, quantas quantas entregas tu tem fazendo de malhote? Uns 44 ainda. Mas eu vou aí. É, pode vir aí. Vambora. Feito, campo de sleep. Ô, rapaz, eu tô, tô um pouquinho... É... Diferente. Diferente? Não te preocupa, tô com o mesmo soco no nariz, tô tudo certo. Só parece que a cicatriz, aquela que eu tinha, sumiu. É... Meus tá fazendo a harmonização, né, vagabundo? Tu não quer mais ficar parecido com o teu irmão aqui, né? Não é, rapaz, eu fui... Não, tá tudo certo com a beleza aqui da pessoa, né, da família. Tamo... É. A beleza da família tá sendo carregada com sucesso. Só assim, o problema é que eu fui... Tive que fazer uns... negócio aí pra minha cabeça aí. É, tive que tomar uns remédios pra TDAH pra ver se eu ficava mais rápido, mais esperto, sabe? Entendi, é, entendi. Mas o nariz tá torto, fica tranquilo. E os olhos estão arregalados também. É, tá, brota aí então. Eu tô com um cabelinho diferente que eu gostei, assim. Serviu melhor que o chapéu, sabe? Entendi, entendi. Tá? Então brota aí que nós temos um assunto pra prosear com você, viu? Beleza. Câmbio desligo. Que eu ia agora, velho. Bom? Ô, papai. Dirceu aqui, homem? Opa, Dirceu. Irmão foi ali na loja ali. Ah, beleza. É. Ah, rapaz, então você vai entrar aí também? Pelo... não sei. Ué, e nós tá com negócio? A verdinha. Como é que é? Nós tá com a verdinha. Pera aí, deixa que ele vai me explicar ali, eu não tô entendendo como é que é. E bota a mão na cabeça, bota a mão. Eita, meu. Dá aquele negócio do cabelo lá, o Zé. O negócio do cabelo, pra sumir. Uhum. Explica pra ele aí o negócio. É. Explicar pro Dirceu aqui, ô gringo? Isso. Como é que você tá, irmão? Dirceu. Diga. Tava bom ter tua presença, né? Mas tudo bem. É. Tô brincando. Ah, escuta aí, ô cabeça, tu faz... Faz 8 coisas aqui. Tu tem no... Tá. Nessa barra desse teu cabelo aí.
Que barba mais feia, viu? Acho que não funcionou aqui, ô. Só um minuto. Mas então, como é que estão as coisas aí, rapaz? Tá indo, rapaz. Devagar, mas tá indo. Vocês só me dão um minutinho que eu tenho que escutar um negócio aqui. Beleza. Essa tatuagem que você fez no pescoço aí, ô gringo, tá bem forte, hein? Ah, rapaz, isso aqui doeu. Isso aí doeu pro caralho. Umas três camadas de vermelho, né? Foi, rapaz, aí tá. Eu falei, taca por nisso aí, pode tacar pra ficar parecendo, eu sou preto mesmo. O que tá acontecendo ali com o Zé ali, que tá meio estranho. É, nem eu sei, rapaz. É doido. Agarrou a mulher aqui hoje aqui, rapaz. Fiquei sabendo que tu agarrou uma mulher aí, ô Zé. Tudo que sai daqui pra fora é mentira. Da boca desse gringo aí. É, né? E depois nós encontramos a mesma mulher lá na rua e você deu em cima de novo dela. E eu acho que eu já até sei que... Não, não sei não, a né? A mulher da Digital lá dele. Ah, da Digital Zen lá? É, ela mesmo. Ela é casada e ele tá ali em cima. Tentar conseguir uns negocinhos grátis, né? E uns problemas pra cabeça, né? Que ela é casada, né, rapaz? Não esquece disso, ela é casada, rapaz. Oi, eu vou. Se você não se importar com o meu negocinho aqui. Pera aí que eu tô primeiro tomando, né? O que tu quer que eu fabrico pra ti? E é R$1.000 combo 1, R$2.000 combo 2 e R$3.000 combo 3. Come 3? Quer 3 combo 3? R$1.000, faz não, pixel. Não. Aí, não, tu viu, gringo, que mão de vaca? Pão. Eu tô bem saciado aqui, eu só fui comer um pãozinho que já tô bem saciado. Mas então, rapaz, o que tem de novidade aí, além do cabelo pra fora do chapéu, hein? Só um minuto, falta 30 segundos aqui pra mim terminar um B.O. Bom, resolvido. Aí, gringo, vamos falar pra ele agora, gringo? Que é o que, rapaz? Seguinte, tá lá o negócio ainda? Pode. Tá lá crescendo? Não fiz ainda, não. Vamos lá botar, então? Eu já expliquei? Eu tô vendo um negócio aqui sobre isso aí, eu tô tentando aprender aqui um negócio sobre esse trem aí pra ficar melhor pra nós. Mas é que como demora duas... Pra dar uma porcentagem. Não, como... é pra dar mais porcentagem. Entendi. Tá, mas é que a gente tem que fazer estoque igual, né, gringo? A gente tem que... Como demora 2 horas, né, pra crescer o trem, a gente tem que meio que plantar, né? É, duas horas. Duas horas pra crescer o trem? É que nós temos que nem velho, né? Desse papo aí, É que nós temos que nem velho, nós tínhamos que começar a vender outras coisas aí também, né? É. Tá, gringo, vamos lá plantar ou não? Calma aí, só deixa eu terminar o negócio aqui. Tá, vou te adiantar aqui de ser o seguinte, tá? Diga, rapaz. Agora, eu e tu somos tu sócio e do
gringão aqui, viu? O bichão aqui. Caralho, aí, homem. Ó, somos sócios dele, tá? Aqui no, aqui na cozinha aqui, a gente vai ajudar ele a cuidar aqui. Ele vai, nós vamos se ajudando em tudo que é lado. E a gente conseguiu semente de maconha. Ô, louco, mas era que nós tava procurando há tempo, rapaz. Ó, ó, mas deixa abaixo. Isso aqui não pode sair de nós três. Não, não. Longe de mim. Se alguém ficar perguntando onde é que tá, a gente vende informação, só que é informação falsa. Errada. Entendeu? Ah. A gente vende informação, é informação falsa. Ah, se alguém... Ah, eu sei, eu fiquei sabendo que tá lá, vá pra puta que pariu, o cara paga e ele vai lá e não tem nada, entendeu? É, nós dá uma informação, ele pergunta, ó, eu não sei o lugar exato, mas eu sei que é nessa região aqui. Exato, exato. E a gente... Taca ali produção. A gente já fez bastante, hoje a gente já fez oito pezinhos. Eles conseguem continuar pegando lá ou é só tipo quem pegou e não pega? Consegue. Tá lá, o cara tá vendendo. Ele tinha que agora sair. Tem mais um vendedor da cidade, tá? Mas quanto menos esse zum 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 se espalhar, melhor pra nós. O que que acontece? Só que pra gente produzir a maconha pronta, a gente tem que comprar uma bancada, rapaz, que ela custa cem mil. Eu tenho... 100 tenho... mil. Tenho 22... Tu pagou a taxa, ô... 24.400 eu tenho aqui, rapaz. Não pagou a taxa, negrinho? Não. Meu rapaz, Jesus. Ele vai entrar aqui também, não vai? Sim. Eu tenho 24 pila pra dar. Oh. Porque não, é mentira, bom... vou dar 20 porque eu tenho que ficar com os 4 pila de gordura. Não, calma. Calma. Deixa eu colocar você aqui. Qual que é o seu? É 191. Ih, se fosse 171, era bem a cara dele mesmo, viu? Aceita aí. Pô, mas eu não preciso ser. Dependendo se ele entrar, talvez dá experiência já que nós precisamos. O gringo não precisa aceitar nada aí, não. Tu tem certeza que tu botou eu? Deixa eu ver aqui. Eu aceitei aqui, rapaz. Ele aceitou, velho. É, mas quando tu quando tu me colocou ali no tablet, eu não precisa aceitar tá nada, aqui, viu? Mas tá mostrando que você tá aqui, ó. José tá? Fagundes aqui. Fechou, então. Ei, dá, Dirceu, escuta aqui. Opa, aí a gente já tem as coisinhas prontas, tá? Cada semente plantada, depois que ela cresce, tu pode clonar ela, vira duas. Aí então, plantou uma, vira duas. Plantou duas, vira quatro. E assim sucessivamente. Mas o negócio que tem a... Quanto mais experiência, mais cresce, mais daí. Não, é... Como que é? A essência dela. Isso. A essência dela, se a gente tinha pegado, tava zero. Quanto melhor a essência, mais caro você vende. A nossa tá 4%. Mas, ô, rapaz, posso perguntar um negócio? Fique à vontade. Esse negócio aí dá pra vender pros gringos aí fora? Não. Não. Outra coisa, escuta eu, aqui. Eu olhei lá no Deep Web, lá, os caras já tá vendendo a 6%. Ó, outra coisa aqui, Dirceu, que nós vamos falar pra você aqui. O que que acontece? Como a gente não tem como investir na bancada agora, a gente... Vende. Eu a já própria... arrumei uma bancada, eu arrumei uma. Arrumou? O cara, é forte. O cara que me passou a informação, que me levou lá onde compra, ele vai comprar a bancada e falou que nós pode usar. A bancada mas aí ele vai ter. Não, de graça. Usar de graça. Tá, é. Mas daí ele não vai ter nada a ver com nós, né? Não, ele tá. Que me mostrou onde quer. Mas, ele pô, é será que mesmo. Não tem uma bancada lá do motoclube, por aí que dá pra nós usar, que seja pública? Quê? Não tem nenhuma bancada, será que escondida por aí que a gente pode usar? Tem não. Mas ele lá é de boa, é do motoclube, ele é gente boa, ele rapaz, que me mostrou estranho. Mas não é o cara que caguetou nós hoje tarde? É o amigo dele. Puta que pariu. Não, mas não que sei é se dá pra confiar? Dá. Pô, o cara passou informação mas pra rapaz, é, vou te falar assim, eu liguei, ele, pra você ter noção, ele não sabia como plantava, aí ele ligou pra mim e eu falei pra ele. Você tem certeza que não dá pra vender o backzinho pronto pro gringo? Mas não. Pra fazer o back pronto, você tem que ter a mesa. É, tem que ter a mesa. Mas, ó, seguinte, enquanto, não dá pra vender pro gringo. Nós só consegue a maconha, ela e o... Ó, só que seguinte... E a semente. Mas será que a gente consegue, depois de tudo, tiver a bancada, tudo, será que a gente consegue vender por aí nos gringos pra fazer um dinheirinho? Não sei, rapaz. Traficante?
Não sei, eu sei que nós, tipo, agora você tá aqui, né? O Ó. Zé aqui te ensina como que mexe aqui dentro aqui. É fácil, É, aqui dentro aqui é barbado, eu te ensino. Tá? coisa mais fácil do mundo é aqui. Beleza. Eu só tenho que ver aqui. Em geral. Ó, tem. Deixa eu ver quantas empresas. Uma, duas. Vamos colocar aqui. Nove empresas na cidade. Tem Estamos em no, quarto nove. ainda? Nós estamos em terceiro. Terceiro, ô louco, vambora, Louco, hein? fi, Se a vambora. gente fizer entrega de carro forte, a gente é capaz da gente subir ainda E para eu não consigo. segundo. Mas como assim é subir no ranking de Aí o cara que empresa? me passou a informação me ligando, peraí. Alô, Ô Zé, Russo. entra aqui, Zé. Eu tô aqui no Google. Zé sou eu, na verdade. É. Ó, Beleza. olha pra essa máquina aqui. Beleza. Isso. Aí tu vai nos itens ali, vai te mostrar o quanto tu Aí, precisa ó, de cada coisa. Aqui tu o precisa cara de que. dois morango, dois açúcar, entende? O cara que. Fala, fala. Que mostrou Entendi, onde que rapaz. compra lá, ele tá vindo pra cá. Ele tá à toa, ele Tá. falou, ah, vou Ó, colar aí. aí tu vem aqui, ó, Dirceu, vem cá. Aí você olha aí dentro, aí você vai puxar dois de cada para fazer o suco, entende? Entendi. Ó, aí aqui é outra coisa, ó. Aí aqui você vem para fazer os hambúrguer. Aí os hambúrguer, tu precisa de um tomate, dois alface, um pão e uma carne. Quantos Aí tu hambúrguer que vai cabe lá, isso? um só. Um só? Entendeu? Se tu quiser fazer mais, tu pega dois tomates, quatro alface, dois pão e duas carnes. Assim tu vai fazendo, sabe? É É, só alface que é dois. atrás de você. É só Atra você olhar, é. olha em E cima do aqui é a hambúrguer batata que te mostra frita, ó. quanto que é. É, aqui é a batata frita. Aqui é três batatas e um sal para fazer uma batata frita. Entendi. Aí é Ó. o combo agora, o Zé. Agora o combo, não é combo não. Você fala tipo, ah, você quer o lanche pequeno, médio ou grande? Tá, ô, fizemos E cada eu venda fiz aí um hoje, outro. ô Eu fiz Dirceu. um outro pra gente ganhar cliente. O combo especial pra policial. É um combo só pra policial esse. Qual o valor? Qual o valor? Deixa eu anotar nas minhas Aí notas aqui. vamos fazer um pouquinho mais barato, né? Só pra ganhar os policial. Que se a gente for Eu te parado pela falei ontem, polícia. né, cara? Eu te falei ontem. Hoje de tarde aqui, era, tinha que fazer um combo pra eles. Quanto o Tá. combo? E Você qual o acha, combo? mas nós tem que inventar como que vai ser o combo. Vamos fazer o combo de, Ó, em vez de nós. ser de aquele hambúrguer, vamos fazer cachorro quente para eles. Ó, Cachorro daí faz assim, ó. em vez de ser duas, um cachorro quente e uma batata, faz dois cachorro quente e um refrigerante. Só, Por sem 600, batata. né? Não, faz Mas uns sete. ô rapaz, é mais difícil tu caçar. Não, caçar é fácil. Eu Mas descobri um jeito mais fácil. não é mais fácil pegar alface? A gente podia dar um hambúrguer de soja pra eles. Mais barato. O de soja você tem que pescar. Pescar. É de peixe esse de soja. Tá, Como é que isso. fazer uns R$ 700 o. É, 700. Tá, eu vou anotar aqui 700, aí eu vou botar O. dois dog e um É. É, esse é só e pra policial. Esse é só dois pra dog e policial. dois suco, né? Não, dois dog e um suco só. Um Me manda depois suco. no zap as tuas Eu tô notinhas aí. fazendo nota, hein? Eu mando pra você. Quer Mas manda no ver? zap Ó. daqui, ó. Sim. Daqui mesmo, entendeu? Porque deu Sim, só copia e senhor. cola ali. Sim, senhor. Dá pra mim Ó, ó. colocar. Ah, não, vocês não têm o tablet, que no tablet tem uma opção lá que é o mural, que tudo que eu coloco escrito lá aparece pra vocês. Aí eu posso colocar o Ô, valor de tudo. Eu tenho o tablet no carro. Dirceu. Diga, Dirceu. então. Diga. Ó. Diga. Combo pequeno, que é um Diga. de cada, um Ah. suco, uma batata e Diga. um refrigerante, ou suco da preferência, Aham. R$ 600, tá? O combo médio, que é dois de Peraí, tá cada, pegando, não tô entendendo 900 nada. reais. Ou R$ 800. O combo grande, que é três de cada, é R$ 1.000. Dependendo da cara do cliente, tu faz 1.200. Aí, É. vamos supor assim, ah, tu vai fazendo assim, ah, 1.200, mas o cara é gente boa. Ah, não, então eu vou te dar um desconto aí, porque eu gostei de 1.000 pila, entendeu? Aí, que nem hoje, nós não Entendi. gostamos de um vagabundo lá, nós cobramos 1.200. É margem para negociação, né?
Exato, é. Exato. Que nem assim, nós paramos um cara lá, chamamos ele pra vir comer, e ele foi trouxa, 1.200 nas orelhas dele. Nem reclamou. Aí chamamos uma, a moça lá do digital, né? Aí pra ela eu fui R$1.000 de cara, né? Porque ela é, né? O gringo gosta dela, tá louco. E aí, daqui a pouco eu fiz um chamado pra polícia oferecendo nossos lanches. Aí esse ele falou que eu ia ir preso. Que focar, ô, rapaziada. Eu falei que nós ia ir preso. Ele falou que nós ia ir preso. Eu falei que nada, ele vai chegar. Esse aí, é o ó, russo, cliente. Pô. É o russo? Ah, chegou o patrão? Não. Ah, esse é da mecânica? É o do motoclube? É, do motoclube, eu acho. Posso oferecer pra ele? Qual o preço? É, vai lá que eu não entendo. Não, o preço dele, eu não sei se ele vai comprar. Deixa eu... É ele? Eu não sei se é ele. Olá, meu caro. Opa, meu querido. Tudo bom? Ah, o senhor veio buscar um hambúrguer? Isso, tava querendo um hambúrguer aí. Aí, senhor. A gente tem os três combinhos aí. A gente tem o combo pequeno, médio e grande. O pequeno, ele consiste em uma batata frita, um hambúrguer e um refri ou suco da sua preferência. O médio, ele consiste de dois de cada e o grande é três de cada, né? Valorzinho que cabe no seu bolso. O nosso diferencial aqui, senhor, é que a concorrência aí vende hambúrguer que tu tem que comer dois, três pra encher o estômago, né? O nosso come um, já tá satisfeito. Opa, perfeito. Me o dá senhor um... vai querer qual dos três aí? O pode grande? Pode ser o médio. O médio? Pra isso. Já, meu patrão! Pra me ajudar lá pra me ensinar ele já. Eu tava gravando você, velho. Dirceu? Dirceu. Vem aqui, Dirceu, já vou te ensinar a fazer. Agora, pai. Não, depois você pega ali. Faz duas batatas fritas é lá. Pro cara ficar de segurança por aí, né? Faz duas batatas fritas lá. Seis batatas e dois sal. Só esperando o pessoal ver se eles... Quando eles liberam o anúncio pra mim, vai ficar melhor, porque aí eu anuncio que tá aqui e todo mundo vem. Sim, sim. Ah, mas eu falo da polícia ali. Tenta conversar com o comando, entendeu? Contigo. Sim, eu vou falar com eles. Duas batatas, né? Isso, são como médio. As batatas eu acho que é dois. E vocês estão em quanto agora, o... As batatas eu já entreguei. É seis batatas, é duas batatas fritas. Isso. Eu já entreguei. Daí tem falta os hambúrguer ainda? Faz o suco lá. Faz de morango. Escolhe a fruta lá. Quatro fruta e quatro açúcar. Que quando você paga a taxa, aquela experiência zera? Ela vai gastar, né? Hã? Ela gasta. Nossa, começa tudo de novo. É, você vai gastar 50 mil no caso. Se o hambúrguer tá pronto quer também, suco, senhor. Suco de que sabor? É. Temos laranja, morango e refrigerante de guaraná. Pode ser um suco de laranja, por favor. Fazia uns hambúrguer pra mim. Tô sem nada. Como? Os meninos aí tudo trabalham no outro negócio também. Ah, eles trabalham tudo aí, né? É, aqui lá, rapaz. Ah, rapaz. Isso é doido, pô, então tá vindo. Tá vindo quatro, veio junto com a batata frita toda. É dois? É dois de cada, dois açúcar, duas frutas. Não, é dois suco. É, dois. É, tem quatro batatas como lanche, porque ela é estita. É, então. De onde eu vi, eles contavam como lanche. Pronto, né? Rapaz, teu suco tá aí. Opa, perfeito. Mais alguma coisa aí? Alguma coisa na linha de produção aí? Não, só fazer o pagamento agora, meu caro. Tudo bem. Senhores cobram aí ou eu tenho que... Pode fazer o Pix ou o dinheiro vivo. Tudo bem. Tenho dinheiro vivo aqui. Quanto que fica? Fica 800.
Rapaz, Tudo qual que é o bem. nome do outro menino lá mesmo que tava com você? Deixa eu O que passar anda? aqui, deixa eu ver se vai pra outro. Elliot. Elliot, é Chegou aí? ele mesmo. Nós foi lá no motoclube, né? Porque nosso carro Chegou não, acho que capotou foi lá na pra outro. frente. Foi pra você, menino? Não, não foi pra mim, não. Oxi. Dirceu, foi pra ti, Dirceu? Não, eu tava aqui assim, ó. Ah, na verdade não veio. Pera aí, deixa eu pôr no balcão aqui, deixa eu ver Coloca se. no balcão. O senhor não quer mandar no Pix? Não é fácil? É que eu tenho na mão aqui, sabe? Aí, ó, tá aí Não, no balcão tranquilo. já. Obrigadão, viu? Não, então, o Elliot lá, pô. Chega aí, chega aí. Nós foi lá, né? De segurança assim, ó. Uma pose de segurança. Dando porrada com ele. E ele saiu correndo, velho. Aí ele falou lá que ele perguntando, aí eu falei que era eu, aí ele ficou de boa. Aí ele sei que ele saiu na porrada. Ô, será que se a gente juntar nosso dinheiro, a gente não consegue comprar uma bancada lá, não, ô Zé? Olha aqui. Nossa, Zé. Você tá com a garganta bem estranha, Zé. Internet ruim, que não Não, tá me é, escutando, ele acho. tava, Tá me tá escutando, Zé? gente, mas decidiu não tá mais, então. Me responde, Eu sei rapaz. que ele tava lá, rapaz. Só um minuto. Começou a atirar, a polícia veio atrás. Aí quando eu parei lá na frente, a polícia falou: Ah, não, é porque o menino falou que você estava atirando neles. Aí eu Ó, falei: O dinheiro tá quê? aqui ainda, ô. Rapaz, nem arma eu tenho, como que eu vou atirar? Nós tava atirando em quem? Não, aquela hora lá que o cara falou que nós estava atirando no. O Ah, policial sim! perguntou: Ô Zé, Por pega que que o foi ele cara na cagou na pancada? porrada Eu você? já peguei, rapaz. Tá ali ainda. Ah, esses caras é comédia. Você conhece a Zaya? Zaya, não. Da Digital? Ah, é que Não, tem que não, não. Eu ouvi colocar a falar. quantidade daí O do nome dinheiro não, também mas para já ouvi puxar. falar. Vou te mandar uns Os sucos caras aí meio para ti. Tu tem alguma comédia, coisa? velho. O de vermelho. Ela Tem veio aqui nada, não. hoje, Só né? tem água. Comprar o lanche, comprou, conversando, aproveitando. Esse de vermelho não vai me dar Acabei de uma agarrada produzir. na menina? Fresquinho. Vou Como encher minhas assim, garrafas. cara? Já deu um abração e um beijo da menina. A menina é casada. Beijo nada, rapaz. Foi só um abraço. Não fala nada. Cara, não fala isso. Daqui a pouco vem atrás de mim, rapaz. Não, Foi não só quer um disputa abraço. só com um, né? Cinco. Não lembro das coisas, cara. Sou esquecido. O que é? Um tomate, dois alface, um pão. Dois alface, um pão, tomate. A carne eu já peguei. Tá, e o alface também. Então é só o pão e o tomate. Peguei alface a mais, se precisar. Gisele, vamos lá botar roupa?
falar aqui, eu tô bem tranquilo. Vamos, que eu tenho que... Eu não sei se eu termino de entregar esses malotes. Não, deixa, deixa. Tá. Se tivesse eu, Guelo, tinha... Vamos lá, vou te passar com o quê? Dá pra ir a pé aqui na frente, ó. Ô, rapaz. Tu tem alguma roupa salva aí? Não sei não. Eu acho que eu tenho que salvar ainda. Deixa eu ver aqui, rapaz. Deixa eu ver. Ó. Ô, rapaz. Acho que eu tenho que sair do emprego lá. Como é que eu faço pra tirar essa roupa aqui? Cadê? Tu tem que ir lá finalizar. Pois é, mas acho melhor finalizar, porque senão eu não vou ter minha roupa aqui, entendeu? Que eu já costumo usar. Tá, então vai lá te esperar no burger. Tá. Se chegar um cliente, eu atendo, porque o gringo não tem nada pra vender. Não dá pra tirar um carro ali no burger, não? Pega um dele. Ele tem uma Ferrari e uma BMW. Você não me empresta lá. Empresta. Vou lá pedir pra ele. Empresta um carro teu aí pra ele lá no... Finalizar o serviço lá? Foi você que eu conheci no... Vai lá. Obrigadão, rapaz. Não, só cuidado, rapaz, que vai ficar aberto. Coloca o cinto. Tá. Agora vai trocar de roupa, viu? Será que não vai trocar? Não vai trocar. Demais, filho. Aí você consegue guardar. Oi? Vê se você tem acesso aqui. Tenho, aham. Aguarda, é só guardar.
Aí. Tenta atrair a polícia pra cá. Sim, eu sei. Dirceu. Vou ter que ir lá fazer minha roupa, rapaz. O rapaz falou aqui que dá pra vender pro gringo. Só que vem dinheiro sujo. Te falei, rapaz. Só que vem dinheiro sujo. Aí quanto melhor, mais a porcentagem dela mais alta, mais caro você ganha. A gente tem que fazer uma lavagem. Não sei o valor correto, mas... Aí a gente mesmo lava nosso próprio dinheiro. É, rapaz, ela pode... Eu vou... Só que eu vou esperar, né? Eu vou encontrar essa polícia e ver se eles não querem comprar um combi. É, faz igual você fez de manhã, faz chamado pra eles virem aqui. Lá botar minha roupa normal, vou salvar ela no armário lá, botar ela no meu armário. Verdade, vou fazer um chamado com a promoção do combi. Rapaz, esse policial vai te prender. Onde é que eu troco? Camisa... Essa aqui. Só não sei o que eu tô com esse negócio aí na... Você é louco, fi. Aí. Um sapato legalzinho. Essa calça aqui não. Não lembro da calça que eu usava, velho. Ah, essa.
É, chapéu. Que? Ah, mano, não acredito. Quieta. Cara, escarça pode ser essa aqui, eu acho mesmo. Essa aqui, na verdade. Mais umas calças aí. Aqui, ó. Essa carça é boa. Utilidades. Chapéu. Tá. E um óculos. Aí. Faltou as mãos. Vai ficar assim. Acho que primeiro... é esse daqui que eu... Opa! Acordei. Eu... Vamos lá botar a brusa foi agora. Foi ele que se encontrou. Ô, oh, foi você que eu encontrei lá no caminhão. É minha irmã? Acho que foi ele, cara. Aonde, rapaz? No caminhão. Ô, rapaz. Hoje, agora é pouco, né? Deixamos de deixar um estacionamento e tal. Isso, exatamente. É, rapaz. Ah, então seja. É você mesmo. Opa, é por isso que eu amo suco de laranja, viu? Você engole ele rapidinho. Que isso. É, cara. Que mundo pequeno, né, rapaz? Pra tu que ver. Que mundo pequeno, viu? Pois então, que você tava me xaropeando? Tava lá trocando de roupa, rapaz. Tava me ligando no meio da roupa lá. É, mas tem que botar a brusa do Burguinho, né? Eu sei, mas eu tive que botar isso aqui no cabide também, né? Não posso ficar sem, né? Tá, então tu vai lá e tu coloca camisa 15 e jaqueta 582. Vou te mandar no Whats. Aqui não tem aquela máscara do Burger, não? não sei, eu nem procurei a máscara. Tem uma máscara aí que pode você coloca. Ser que... Era isso?
isso aqui? Pronto, rapaz. Tão uniformizado. Disseu, você sabe alguma coisa sobre o passaporte lá? O ilegal? É. Não. É, como não? Tu falou pra mim que tu sabia. Falei quando? Ah, falou. Aquele dia falei lá. Falei quando, por onde? É, por onde? Cata a boca? Eu tô vendo casar aqui também, vai que ela sabe alguma coisa. Bom. Olha, eu sei que o passaporte falso é 15 conto e o original... É, o legal é 50, isso. O ilegal é 15. Isso, mas você sabe onde que tá o legal? Como é que é? O ilegal? Ilegal, só. O ilegal não? É com alguém, você sabe? Ou... Não sei. Talvez seja ali no num desses pontos de interrogação aí na cidade. Não, mas não, esse aí é o legal. Esse daí é o legal. Mas ele vem sem visto, entendeu? Eu já tentei comprar o meu no sul, falei, ó, vou comprar o meu aqui no sul, vou sair na boa. Então, passando e vindo a hora que quiser, mas depois, um tempinho aí, ó. Um tempinho aí, então. Vai ter tudo barrado aí, entendeu? É. Apesar que, dependendo, tem um jeito da gente ir por barco, sabe? Essas coisas aí. É. Sim. Mas assim, todo o meu trabalho é aqui no sul, cara. É isso daí que se. E eu? É, você mas também. Eu tenho visto de trabalho, né? O visto de trabalho eu posso vir pra cá. Não, não pode não, não pode não. Visto de trabalho não? Não, olha lá. Válido apenas pra trabalho sem setagem. Mentira, rapaz, deixa eu ver aqui. É, não vale, não vale. Tipo assim, caminhoneiro pode. Caminhoneiro pode, mas se você for trabalhar aqui no Digital Day, no Burger aí Shot, é você pra não pode. Fugir, hein? É, não, então... tirando que o juiz falou que eu tenho que ter uma licença pra tá funcionando isso aqui. Rapaz, não era mais fácil a gente abrir um desse aqui lá no norte, não? Então, é isso que eu senti, cara. Eu acho que estão tendo... Coisaram as coisas aqui pro sul, mas poderia ter arrastado ali pro norte, entendeu? Exato. Também acho, rapaz. É que nem lá no norte, não tem nada. Você pegar ver o norte ali e todo mundo aparece lá. Não tem nada falar ali no norte. Um relato de uma amiga minha aí que... Amiga não, né? Um amigo, na verdade. A amiga é outra, é uma mulher, né? Foi um rapaz que me falou. Ele trabalha na mecânica com essa minha amiga. Certo, e... Certo. Ele falou que eles zeram lá de cima. Mas sim, daí sim, o pessoal da 68, fazendo os core e tudo aqui embaixo e lá ficava vazio. É que o pessoal não consegue ficar lá pra cima. E não tem ninguém pra barrar? Esse é o problema. Barrado, né, rapaz? Mas agora tem o pedágio lá, só que o problema é se tu passar de supetão e nem para. Eu não vi pedágio, sabia? Eu cortei por dentro, eu vim lá por dentro. Ali, então se você corta por dentro, você não vê não. Mas assim, se você for pela rua, você vê ali, tenta a delegacia ali do Assasp, sabe? Uhum. Mas falar um negócio pra vocês. Estão tentando. Estão movimentando muito aqui o sul, mas estão esquecendo ali do norte, sabe? Isso que meu irmão Zé queremos fazer. Nós queremos movimentar a parada pra lá, entendeu? Queremos mexer pra lá. Porque assim, eu mesmo tenho vontade de trabalhar nos dois cantos, entendeu? Exato, nós também. Já estamos quase em caminho andado, de... né? Já temos aí no caminho aí. Tenho a intenção aí de ter colegas aqui e colegas lá, entendeu? É isso aí. Porque a minha casa é lá, entendeu? Isso. Se eu quiser comprar um hambúrguer, eu tenho que vir aqui. Se eu quiser comprar uma bateria do meu celular, aonde que eu tenho que vir? Aqui. Pra cá. Entendeu? Se eu quiser comprar uma bateria pro meu rádio, quiser comprar um rádio, tem que vir pra cá. Tudo isso, eu tenho que me direcionar pra cá, entendeu? Faltou uma independência ali do norte, sabe? Também acho, rapaz.
Que daí ia ser movimentado muito mais lá. Que nem mas eu ando por, agora, pelo eu norte, vou eu te não falar vejo um ninguém, negócio. cara. Eu acho que dá, mas a gente teria que meio que franquear pra lá, entendeu? É, também. Tipo assim, mas se assim... quiser um digital dentro lá no norte, rapaz, tem que um de nós, ou sei lá, vai que alguém pensa a mesma coisa que nós aqui e arrasta um digital dentro pra lá. Isso, mas daí tem que ter o pessoal aí, né? É, yeah, tem que ter um pessoalzinho legal. Yeah. Né? Exato. Mas na minha opinião, antes de tacarem as coisas pra cá, deveriam movimentar lá e depois... Deveria ter ficado tudo lá, na verdade, né? Isso, entendeu? Yeah. Do que vim pra cá. Aqui seria o último canto, assim, a ser povoado, entendeu? Eu só acho que a polícia podia ser muito mais reforçada nessa cidade. Não, eu te eu tô falar gostando que assim, eu tô tá de já... boa. Já tá bem reforçado, entendeu? Na cidade tá bem reforçada. Não, mas é que assim, ó. Se tu for pra analisar, a gente não podia passar pra lá de cá. A polícia tinha que ficar mas é lá que, barrando. Rapaz, é que teve um problema aí com a cidade aí que os muros tiveram que ser tirados, a cerca, sabe? Tava deixando os gringos meio louco. Aí, é isso, tem o problema da cerca aí. A cerca geralmente tem a cerca lá, entendeu? Mas foi tirado por uns motivos aí que parece que vão botar um muro de concreto agora, rapaz. Pra botar a mão de concreto, aí eu... É, eu fiquei sabendo isso aí, eu vi lá no meio da cidade, lá. Ah, entendeu? Daí vão pôr o muro, daí já fica um pouquinho mais difícil, só pela zona X, entendeu? E aí, vai poder... É. Cadê o gringo? Cadê onde é que ele foi? Acho que ele foi ali pra dentro, viu? Deixa eu ver. Mas, ô, rapaz, vou te falar, eu também achei muito fácil passar pra cá. É, tá sendo fácil mesmo. Estamos aqui, ó, de boa, conversando aqui, ó. Eu acho que era pra ter um pessoal da SASP cuidando da área, entendeu? É, por mais que não tenha o um muro, poderia, tipo, ter uns isso, policial assim, só mas... Só que o pessoal ali da SASP, eu acho que eles estão aí, mas não estão, sabe? Sim. Eu acho que, assim, pela cidade ter pouca pessoa ainda, que não que ia é ter SASP? Muito movimento pra ele. SASP é o superior de tudo aí, digamos assim. Entendi. É o perfeito, órgão... Então. Oi? O prefeito, né? Não, não, não. É a polícia aí, que manda tá. em tudo. Entendeu? A SASP, ela é... Ela manda em tudo, assim, da Califórnia, né? Então, digamos que... Por exemplo, o chief daqui, o chief aí da LSPD aqui, não tem muita voz comparado a um... A um simples cadete da SASP, entendeu? A SASP é superior a ele. Nossa. Entendeu? Dizem aí que nenhum... Por exemplo, é pra você entrar ali na SASP só com convite, entendeu? Você tem que se tornar um oficial ali, se destacar dentro do ramo e só com convite ali pra você estar entrando na SASP. É, reza a lenda. É isso. Reza a lenda que nenhum convite foi negado até hoje. Então isso é bom, né? Isso. A SASP é só os oficiais de elite, entendeu? Que tem ali. Mas não estão não tão por aí. Mas eu acho que eles não agem muito com tráfico, não. Eles agem mais, tipo assim, roubar banco, tráfico isso, de armas, esses negócios mais violentos. Na verdade, era pra ele tá por aí pelas rodovias e tal, cuidando de tudo, sabe? Blitz, mas né? Eles não estão. Esse tipo no, tá fazendo começo... blitz... No começo da cidade aí tinha. Eles estavam aí, sabe? Bem no comecinho mesmo. Mas depois eu não vi mais não. Pois é, rapaz, mas vou te falar, essa cidade aqui é promissora, viu? É promissora, é promissora. Eu gostei demais da. Eu gostei tudo também. Que dá pra ser feito aqui, vivido. Isso, é, isso. Como uma coisa depende da não... outra. Só não tô. Não... Só tô meio, sabe? Mais ou menos aí, porque eu tô sem pessoal, sabe? Eu tô sem ninguém aí. É, rapaz. Tá mas com o tempo eu vou arranjar. O que você precisa fazer? Faz pouco tempo, né, rapaz? Isso. Qual é o teu serviço lá? O quê? Ele falou onde produz lockpick. Quem falou? Ele? Ah, o rapaz aqui? Ele mesmo. Ah, pois é, eu vi você roubando o carro lá bem de boa. Nem de boa. Onde é que é mesmo? Não? Oi? Devolvemos, pois é, devolvendo. Não foi eu não, foi o outro lá que eu... Ah, é, foi o outro, né? Você tava... É, daí eu pedi pra ele me levar até alguma bicicleta, sabe? Alguma bicicleta não. Aham. Uhum.
Esqueci o nome. É, onde é mesmo? É Custom o quê? É Los Santos Custom. Los Santos Custom. É lá na beira, da, perto do... do aeroporto? Não, não. Não, é ali perto... no meio, rapaz. Eu acho que é mecânica isso. Mais do meio aqui, ó. Isso, exatamente. Perto da prefeitura ali, sabe? A mais lá... A... Daí tem a Benes, que é mais lá pro fundão, lá do isso, sulzão mesmo. Isso. De Los Santos é aqui mais pro meio. Ali que consegue não que pica, rapaz. Pô, vamos. Assim, ó. Vou, qual que é o material mesmo que precisa pra produzir lá? Eu já saiba e eu me saio aqui de bobão, de idiota. Mas você já sabe onde é que desmancha. Eu, o meu pessoal sabe, o colega meu sabe, mas eu não sei não. Eu sei. Você sabe? Sei. Ele sabe onde que é, mas eu não tô sabendo não. Será que o gringo tomou chá? Qualquer 5 pilinha, a informação tá na tua mão. Mas será que o desmanche tem dono já? Não tem dono, rapaz. Eu acho que é pra, tipo assim, geral que quiser ir lá desmanchar, desmancha, entendeu? Ô, tu comprou o teu... Pra não capitalizar o negócio? Tu comprou, tu fez tua senha do banco lá, ô, seu? Já, faz tempo, rapaz. Ô, então eu já não fiz isso aí. Aí eu vou te enviar esse dinheiro em espécie, tu me manda em Pix. É só ela criar o PIN, rapaz. É 1000 pilinha. Eu não tenho. Que? Não tem. Não tem? Tô te falando? Não tem. Ah, então vai achando. Manda aí, 163. Não quer me mandar 1 milhão também pra ajudar nós aí? Eu tô lascado aqui. Tem um policial me ajudou hoje. 1 milhão? Pode ser até eu. Tá no teu coração disso. Tá, eu vi que tava com uma grana boa, né? Se quiser mandar uns 5 pra mim. Como é que é? Boa, rapaz. Você é muito bom, hein? Ô, Dirceu, manda mais 1000 pra mim que eu vou te mandar em dinheiro aí. Então manda aí. Primeiro você. Nossa, cara, tu não confia no teu irmão, rapaz? Primeiro você me manda, depois eu te mando. Tá na mão, manda aí, malhão. Deixa eu falar que eu pedi o combo médio, mas eu não vou aguentar comer, viu? Tu quer mais? Oi? Quer mais um combin? Ah, não, eu pedi demais, então. Tem algum caixinha aqui pra mim? Ah, por aí deve ter alguma coisinha. Ah, eu sei onde é que tem. Mas e aí, cara? Será que eu tenho que nem vi? 3.600. Vocês vão ficar de madrugada aí? Tá entrando ou não? Olha, a semente ficou com ele agora, né? Aí fica complicado. Mas vocês iam ficar de madrugada aí? É, nós ia para estar e colher, né? Entendi. É, vai até tarde aí, né? A minha eu tô aguardando ali, depois eu vou colher e vou dar uma dormida. É mesmo? Isso. Rapaz, é você que estavam falando que tem a bancada lá? Não. Eu ainda não tenho, mas tô pra comprar, entendeu? Sim.
Pois é, rapaz. Já tô com o dinheiro aqui na engatilhada. As coisas aqui na cidade são muito caras, né? Eu vou te falar, de onde eu vim era um pouquinho mais, então... Tô achando bem... Mas vou falar assim, podia ser um pouquinho mais barato no início, assim, depois eles inflacionavam, entendeu? Só pra começar. Como é que é o teu nome, meu amigo? Meu, Harder Russell. Ô, louco, nome difícil de pronunciar, viu? Isso. O pessoal chama de Russell. O Dirceu aqui, ó, seu Russo, não me deixa mentir, viu? Eu já fui milionário em outros lugares, viu? Fala que eu nunca tinha fui, não, eu milhões sempre... e milhões e milhões e milhões. Eu não, nunca fui, não. Te falo, já fui pro, eu sempre fui dos outros lados, sabe? Entendi. Entendeu? Então, todo o procedimento aí da polícia, eu... eu já sei o que eles vão fazer, sabe? Por isso você tá de botina e calça cargo. Oi? Por isso que você tá de botina e calça cargo, né? Também. Tu era um cara honesto? Ele era um dos porcos lá. Eu era um deles. Mas tu era dos corruptos? Não. Honesto. Não pode, eu acho que tem corrupto, né? Não pode. É. Corrupção. Poder não pode, né? Mas. É, se pudesse não era corrupção, né? Mas vou ser sincero com vocês que depois que você faz uma vez, sabe? Você sente saudades ali. Deve ser legal mesmo, né? É interessante. Por que, que você não entra pra polícia daqui, coronel? Ah, porque não tenho mais do ônibus. Mas eu, se eu te falar o seguinte, ô, rapaz. Me diz uma coisa. Me diz como é que vai aparecer pra ti aqui um negócio. Vou pegar um negócio ali. Nem fizemos um dinheirinho, né? Mas tava com 122 reais no bolso. Agora tem 3 mil, né? Agora tu me deu 1.000 aí. 3 mil? Não quer me dar mais um pouquinho pra fechar 5? Vocês não estão trabalhando de coisa ali? De quê? De transportador de valores? É, nós tava, né? Mas nós íamos no gringo aí, o gringo sumiu, vagabundo. Não quer mandar os doisinhos mil pra fechar 5 aí, pra ajudar teu camarada aqui? Doisinho no Pix, só pra fechar assim. Se não for, pedir muito. Não. O problema é que o meu dinheiro aqui tá contado, sabe? Imagina o meu. Eu tô com a inteira correta aqui, sabe? Entendi. Quando eu comprar a mesa, comprar minha moto aí, eu vou... Quem sabe? Ah, mas tu vai produzir droga também então? Oi? Mas tu vai produzir maconha também? Isso também. É, mas nós vamos ter concorrente aí, daí eu disse, eu daí vai ficar complicado. Tem que ir. Eu vendo a minha, você vende a de vocês, pô. É, rapaz, não vai ter. Isso, eu tava até oferecendo pro gringo, eu vou comprar ali o bagulho e vocês não vão precisar comprar, entendeu? A mesa, né? Vocês... A mesa? Isso. A gente isso. Pode farmar tudo junto, né? Isso, vocês plantam vocês ali e quando vocês quiserem o pacote, eu vou lá e passo pra vocês, entendeu? Uhum, entendi, É isso que eu tava falando pro gringo, porque daí vocês economizam 100 mil aí e vocês ficam bem tranquilinho. Deixa eu tentar ligar pro gringo, ver se acordou aquele. Eu não acredito, cara. Vocês me dando ali também uns 10 mil, quem sabe, só pra, sabe? 10 mil, mas assim, pra vida toda, né? Uhum,
Entendi. Interessante. Uma proposta é muito boa, muito boa. Daí vocês não precisam gastar 100 mil. Com certeza. Daí com o tempo vocês vão vendendo aí, vocês vão lucrando e depois vocês compram de vocês. Zé, fica por aí mesmo. Claro. Deixa eu ver aqui. Fala, rapaz. Fala baixinho. E se nós juntar uns 200k e comprar aquela fazenda lá que tem aquele camarada que faz a coca? Mas quanto tempo demora pra fazer isso? Cara, é só a gente guardar a grana aí bem guardadinho, tá ligado? Mas a gente tem que achar... Eu tenho 24 mil, tem quanto? Fala real aí. 30. Já dá 50 conto aí, ó. Tá, escuta, e se a gente pegar e fazer, tipo assim, mas como é que a gente vai produzir a cocaína? Ele vai aparecer que nem tu, quando tu pega ali pra fazer o hambúrguer, vai aparecer o que precisa, entendeu? Mas a gente tem que saber o que precisa, exatamente. E se a gente falasse com, e se a gente falasse que o pessoal que a gente dá 50 essa semana, 50 semana que vem, 4 semanas de 50 mil. O que pessoal tu quer falar? Prefeito? O pessoal que tem que comprar, entendeu? O prefeito, no caso? Exato. Porque daí assim, quer ó... Quer pegar um empréstimo? A gente paga 4 vezes 50, mas quando a gente começar a conseguir vender, a gente já vai pagando mais até quitar, entendeu? Eles vão fazer isso porque vai movimentar, entendeu? Será? Mas dá pra conversar, né? Dá pra conversar, nós podíamos falar com eles sim. O que tu acha? Vamos falar mesmo. Vamos lá falar com ele então. Viu, Russo? Como é que é mesmo? Russo. Isso. Nós vamos dar uma saidinha aqui, nós vamos resolver uns pepinos. Aham. Uhum. Eu não sei se tu vai ficar aí, como é que tu... Não, vou dar uma saidinha. Tu quer um combinho pra levar pros teus parceiros aí? A gente já produz na hora, hein? Agora aqui. Botar no teu baú lá pros teus funcionários comer lá à vontade. É o problema que estraga, né? É verdade. Tu não tem uma geladeira? Deixa conservar. Tem uma geladeirinha, né? Esse é o problema, eu vou perder até o combo que eu tô aqui na... Eu não vou aguentar comer tudo, sabe? Mas passa pra mim, hein, teu... Toma aqui um aqui, ó. Daí eu acho que você fica tranquilinho. Aí, índio, velho. Obrigadão. Fechou? Eu vou lá que minha plantação tá quase... Tempo tá, vagabundo do coisa foi dormir com a semente. Foi que tabacudo, velho. Qualquer coisa eu dou uma pra você. Ô, me dá umas... me dá uma... Uma só? Deixa ele dar uma aí. Já dá uma pra nós então. Daí já plantemos já, depois já vira duas, depois já vira quatro, depois já vira seis. Então, mas vocês vão ficar madrugada inteira aí, senão nem compensa, cara. Não vamos ficar. Pior que não. Deixa quieto. Porque senão se eu der mais. Ó, eu posso até dar mais pra vocês, mas aí. Vocês dividir depois, sabe, comigo? Dividimos. Quanto é que tu quer pela essa semente aí? Eu tenho um pouquinho de dinheiro. Não, precisa não. Desconto no serviço depois. Dou umas 4 pra vocês. Pode ser. Só que daí depois vocês me devolvem ali com a porcentagem um pouquinho maior, sabe? Vocês conseguirem? Vocês conseguem? Tipo assim, claro. Aí vocês me devolvem menos as 4, só que daí vocês vão me devolver com a porcentagem que vocês fizeram. Tranquilo? Como assim? Vocês vão plantar ali, não vão? Exato. Então, daí depois eu vou te dar 4 sementes, vocês vão multiplicando aí. Depois você me devolve menos as 4, entendeu? Menos as 4. Beleza. Só que daí eu acho que vai estar uns 6, 7%, não vai? Por aí? Ah, tu quer uma com a porcentagem maior já, no caso. Oi? Do que é umas sementes com uma porcentagem maior. Isso, eu quero adiantar meu tempo, entendeu? Já que vocês vão ficar aí, eu dou pra vocês. Que tu acha, Dirceu? Aí é de vocês. A quer minha aprender vai estar, a plantar? A gente tem que comprar adubo e balde ainda. Agora é 8 pras 10, né? 7 pra 10. A gente poderia, na verdade, adiantar aquele assunto e deixar pra plantar amanhã, eu acho. Eu também acho. Vai lá adiantar. Pode ir lá. É? Eu queria adiantar um pouquinho pendente. Do meu lado e eu não deixar vocês parados aí. Entendi. Não, tranquilo. O problema é que a minha vai estar 3% só. Esse é o único problema mesmo. Sim. Não, tranquilo. Tranquilo? Então tá. Mas muito obrigado aí, seu Russo, viu? Nada. Um forte abraço aí, meu velho. Vocês querem meu número aí? Claro, com certeza, claro. Pra já. Perfeito. Pode.
Pode falar aí. 813. Hã? 252. 252? Isso. 813 e 253. Pulsão. Eu vou te mandar um alô lá no, alô. No WhatsApp e o senhor salvar meu número lá também, viu? Qual que é o seu nome? O seu é? O meu é Zé. Zé, né? Zé alguma coisa, não é? Zé. É Zé Fagundes. Perfeito, seu Zé. Aí hoje o seu. Qualquer coisa, só mandar mensagem, tudo bem? Qualquer BOzinho, claro, se tiver. Claro, claro. Se tiver ajuda com plantação, eu ajudo vocês aí também, certo? Claro, muito obrigado, viu, seu Rússio? Tudo bem? Nada. Senhor, nada, é... deixa eu botar uma foto no meu WhatsApp pra ficar mais fácil de reconhecer. Oh, perfeito. Meus contatos aqui, só um deles tem foto, viu? Tá difícil. Eu tenho que tirar uma foto ali depois. A minha tá meio desatualizada. Ah, eu também tô sem foto, cara. Ah, agora eu fiquei bonito. Saca lá, olha, olha a boniteza do mestre. Opa. Perfeito, pessoal. Vou lá. Perfeito, um abraço aí, seu Rússio. Um abraço pra vocês aí, boa tarde. Se cuida no caminho aí, viu? Amém. Vamos lá então, Dirceu. Vamos andar lá pro meio da cidade lá? Vamos primeiro na concessionária, porque quando eu entrar aqui e tu não tiver, eu preciso de um veículo de vamos pegar coisa, um igual, né? Dele ali, ó. O dele ali é 13 e conto. Vamos lá. Ué, eu tava olhando umas caminhonetes, rapaz. Mais que não, sabe? Não vamos comprar carro agora, se matar gastando. Não, eu sei, rapaz, mas eu tava olhando pra futuramente comprar. Eu vou comprar uma motinha, baratinha. Quer que eu te mostre onde é que a gente tava plantando? Primeiro vamos lá na concessionária. Já tá marcado aí, ó. Tá meu cinto. Bah, cara, o gringo rateou, viu? Bah, de vez de deixar nós plantava 8, já colhia 16 sementes já. Ô Dirceu, liga, rapaz. Tira tua voz, tá muito baixa. Agora tá melhor? É, mais ou menos. É que o som tá ligado desse teu carro aí. É assim, ó. Eu tô dizendo, rapaz, se a gente focar no nosso serviço aí, nós vamos ser grandão aí na cidade, viu? Vou tirar minha roupa de trabalho. Caraca, e esses carros aí, ô Dirceu? Rapaz, que é essa Porsche aqui 911? Olha essa BMW aqui, olha. Nossa, olha essa Audi aqui, rapaz. Meu, qual que tu compraria aí, Dirceu? Qual que tu compraria? Eu acho que eu compraria aquela Porsche lá da frente. Tu tá sem voz? Ficou rouco? Acho que acabou ficando rouco. Ficou rouco, alô, né? Alô, alô, ah, alô. Sim. É, eu compraria essa aqui, ó. Ah, mas olha essa Porsche aqui, rapaz. Olha essa frente. Eu só botaria... Nossa, olha o interno dela. Olha a parte de trás ali no meio dos bancos. Bonitão, né? Eu ainda botaria os bancos de couro bege. Chegou um rapaz aí. Comprou uma moto ou não? Pô,
Boa tarde. Tudo bem? Opa. Tudo bem? Ô, rapaz, posso fazer tomar um minutinho do seu tempo aí? Diga. Rapaz, nós temos sócio proprietário aí da Burger Shot aí. A gente tá oferecendo pro pessoal uns combinhos aí que tá na promoção. O combinho consiste... Vê a gente dois. Tem três tipos, né? Hã? E vê dois combos do maior, hein? Dois combinhos do maior lá? Vamos lá. Pode então, ser. Rapidinho nós vamos fazer. Vamos fazer lá. Rapidão. Deixa eu arrombar a moto aqui. Dirige lá pra nós. Ô, rapaz. Quebrando aí meus hidros, rapaz. Tá marcado teu GPS. Vambora. Tá me escutando ou não? Tô. Vai me ajudar a fazer. Dois combinhos maior. E o rapaz vai ser pego pela polícia ainda. Ah, quer ver que a polícia vem atrás da gente, ó? Não vai não, vai não. Vai, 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 cara. Não para, não para. Vai deixar muito na cara. O cara roubou a moto ali e a polícia vindo. Tá me escutando direito, rapaz? Sim. Esses caras com essas vozes aí eu não consigo levar a sério, não. Não. Tem um pigarro na garganta ali, né? Uhum. Feio demais. Dois combinhos do grande, então, isso dá certo. Mas nem vai vir aqui agora, porque ele tá dando fuga na polícia, nem adianta fazer, rapaz. E tu nem comprou tua moto, né? É, entrar aqui. Polícia foi atrás de vocês? É, dois do mais caro, né? Isso. Quanto que fica? Viu, o Zé, dois do mais caro que ele quer ali, quanto é que fica, ele quer saber. É 2.400. É 1.200 cada combinho. Manda pra quem? É o Pix. Pix é 163. 2.400. 163? 163, aham. José Fagundes. Aí, certinho. Ô, louco, rapaz. Muito obrigado aí, viu? Vou fazer pra você. Tá. Tu quer me ajudar, Dirceu, fazendo a bebida? Bora. É dois combinho, né? Isso. Então são quatro frutas, quatro açúcar de bebida. Um suco ali, Dirceu. São três sucos, na verdade, eu te passei dois, né? Tem dois aqui na. Tem dois aqui já na bandeja aqui pro senhor. Faz mais um, faz mais um. Ah, não, é dois, né? Pronto, tem mais um aí. Quer fazer as batatas fritas? Pode ser, pode ser. Batata frita, quer mesmo? Três batatas e um sal. Mas daí como são três, são nove batatas e três sal.
Peitinho. Sorte. Tá aqui o seu 6 hambúrguer também, viu? Obrigado. Ó, o nosso diferencial aqui, só fazer uma propaganda, é que o hambúrguer da concorrência aí, tu tem que comer uns dois e preencher o teu papo, né? Aqui tu come um aí, tu já tá quase satisfeito aí, né, rapaz? É, aqui é muito diferenciado, bom, então. Tá? Aí o senhor virar um cliente VIP aí, a gente faz um cadastrinho pro senhor aí, o senhor consegue um preço mais camarada com nós aí, viu? Okay. Um forte abraço. Okay. Se puder fazer uma propaganda do nosso serviço aí, eu agradeço, viu? Ok, depois eu faço. Valeu, obrigado. Obrigadão. Massa. Quer lavar a moto? Quer lavar a moto? Só vou comer aqui. Vamos lá, vamos lá. O maior problema aqui... O maior problema aqui é que a cozinha é aberta pra todo mundo. Pois é. Não, mas dá pra trancar aqui a porta, não dá? Tranca aí. Não. Não dá. Vem só de dentro. Ué. Aqui tranca? Não, tranca também. Mas eles não têm acesso, eles não conseguem fazer nada, entendeu? Consegue sim. Acho que não, viu? Só quem tá realmente setado aí no emprego aí. Agora apareceu pra mim trancar. Vê se tu consegue entrar. Dá pra entrar igual. É pra tá trancado lá pra dentro agora. Não tá. Concessionária de novo? Isso. Não esquece o cinto, rapaz. Verdade, verdade. Quer trocar uma ideia com a mulher lá pra tu ficar por dentro da soia? Ou quer fazer umas lockpick, cara? Agora não, rapaz. Já tá meio tarde, rapaz. Acho que a gente tem que evitar, evitar fazer alguma coisa de crime agora. Quem tá guardando dinheiro pra comprar lá o sítio, entendeu? Pra gente não perder nada, entendeu? Só que a gente tem que fazer muito bem pensado, porque é o seguinte, se a gente comprar lá e não movimentar lá, vai ser, e não saber movimentar, vai ser um dinheiro jogado fora, né? Não, rapaz, é só transportar pra cá. Mas onde é que tu vai? Mas nós vamos vender... Nós vamos vender... Tem irmão gêmeo aí, viu? Nós vamos vender pra gringo, rapaz. Ó, mudou os carros, hein? Ui... Uma baler é barata. Vai ali em cima ali, ó. Caros ali em cima, ó, tem o valor crescente. Aí clica ali. Aí ele vai filtrar o mais barato, mais caro. Você viu que tem um Corsinha ali? O segundo pois carro. É. É, mas é 13 mil pegar o de 8 ali, o Blista ali. É, já tá bom. E vê a motinho, não viu a motinho ainda? Nossa, as motos são caras, hein, ô Zé? Meu chapéu, rapaz. Nenhuma Fagio não tem. Tem, mas 140 mil. Meu Jesus Cristinho. Uma Enduro Dinka ali, ó, 40 mil. Essa é a motinho pra nós ter aquela Enduro ali, ó. Comprei o carrinho. Boa.
Chama a polícia, né, ô? Empurra isso aí. Dá uma batida pra tirar. Vamos na prefeitura? Fazer o que, Lera, pai? Vê lá se a gente consegue o contato com alguém lá. Eu vamos sei lá, que tem o juiz lá, vou conversar com ele hoje. Quase que trisca aqui, rapaz. Meu carrinho anda bem, viu? 160. Quase que trisca. Vamos procurar o homem na sala, hein? Nas salas, hein? Banheiro. Não vai estar aqui, rapaz. Equipe. Oi, aqui. Boa sala. E agora, como é que a gente faz? Cara, alarme, alarme, alarme! Aonde? Achei que ia ter alguém roubando nosso carro aqui já, rapaz. Como é que a gente faz, ô Bastião? Ô Dirceu? Não sei, ô. O que nós faz agora? Ah, nós estamos sem a fruta pra plantar e demora demais pra colher. Ih, rapaz. Podia ser meio ali, uma nós hora. Nós podia ir lá comprar, né? Na verdade é caro, né? 5 mil cada semente. E era, dá pra comprar só uma, né? O que tu acha? Cada um comprar uma? Yeah. A gente vai ter que ficar 2 horas aí esperando a hora, pai. Não, mas é só não plantar hoje. Mas então a gente pega amanhã com o cara, né? Mas aí tem que dar pra ele depois, né? Mas é só as 4. Não, mas a gente só dá 4 com a porcentagem maior, daí. Eu tenho com o gringo. Eu tenho 4 com o gringo. Então não, feito. Não precisamos então hoje. O cara lá não. O cara lá não vai pegar, não. Eu não posso ter muito tarde hoje, Zé, que amanhã tem outras coisas pra fazer de manhã. Sim, senhor. Eu vou ir lá até o Burger de novo, então, daí eu vou dormir. Beleza. Eu também vou dormir lá. Come on.
Tem que ver o caminhãozinho que nós temos. Dá pra fazer a encomenda com eles, né? As cargas, quando alguém pedir. Claro, rapaz. E daí é o seguinte, ó. Ele tem. A gente tem pouca coisa lá, olha aqui. Ó, que nem ali, ó. É, pão a gente só tem mais 28, mas dá pra comprar aqui do lado. Guaraná tem 53. Açúcar tem pouco, que é 17. Dá pra comprar aqui do lado. Mas no caminhão, tem mais 10 vezes de tudo isso daí, entendeu? Nossa, rapaz. Muita coisa. Olha aqui, antes de nós dormir, deixa eu te mostrar aqui. Aqui nesse cantinho, nós tínhamos plantado o primeiro pé. Aí, depois, a gente fez aqui, ó. Ô, rapaz, tu viu ali? Tu viu que dá pra iniciar umas Sim. rotas ali de encomenda? Sim. Chega aí. Hey there. Hello there. Sabe nadar? Não. Quando tu entrar na água, ó, é o seguinte. Quando tu entrar na água, tu já vai mergulhar. Aí tu sobe, tá? Aí nadar é que nem tu anda, assim, sabe? Tu não esquece de subir, tá? Tipo ir pra trás, né? E aqui nós plantamos as primeiras mudas. Aí quando começou a ficar grande o negócio, a gente já botou do lado de lá, ó. Que daí não dá pra ver lá da rua, entendeu? Entendi. O bom é botar ali, ó. É, a gente botou ali. Porque daí depois quando cresceu, a gente botou ali. Porque daí não dá pra ver da rua. Ali se a gente, quando a gente tava com 8 pés, não, já dava pra ver lá de fora. Porque ali naquela curva não tem visão lá de fora. E é muito difícil também alguém entrar nesse esgoto aqui, né? Era, pai. Mas tu já foram mais pra trás dele ou não? Não sabíamos onde é que ele sai, não. Vamos ver onde é que ele sai. É longe de. É muito longo. É muito longo esse cara, esse trem. Vamos voltar lá pra nós voltar pra Burger. Gostou do meu ponto, rapaz? Gostei. É só pular e já é. Aí fica lindo. Nem barulho d'água dá. O problema é que nós vamos ficar tudo molhado depois, né? Tem que cuidar pras coisas não estragar na água, né? Tu tirou o telefone do bolso? Não. Puta merda. Aqui, ó.
Nossa, olha a grama, tá bonita, né? Temos seco já, rapaz. Então. É, não, o sol tá forte aí, né? Era isso então, índio velho. Isso aí então. Amanhã nós se vemos aí. É. Mesmo lugar. Talvez na mesma hora ou mais cedo. Tomara que mais cedo, né, rapaz? É verdade. Então tá, rapaz. Tem, tem. Vou dormir aqui no banquinho aqui. Tem, tem, vamos, tem. Mas, rapaziada, eu vou terminar por aqui, então. Muito obrigado quem assistiu. Valeu, falou e fui.